Perhaps you've seen it. Pô, convence algum mod aí de fazer uma aposta, pô. E tenta ganhar 10k pontos. Ou perder. Ah, mano. Eu ligo no portão, foi mal. Quando chegar no portão ali, eu ligo dois pés. Nossa, moleque. Run inválida? Não, tá meu jogo. Tá o FPS. Só tá sem a câmera. Cara, sabe uma parada? Agora que eu tô com uma 2060, tem um software da Nvidia para tirar fundo da câmera, né, mano? Eu poderia colocar minha cabeça ambulante aí no meio do jogo, pô. Ao invés de vocês verem o meu fundo do meu quarto. Colocar minha cabeça bem no meio da tela, né, velho? Bem no meio do jogo, assim, tipo, pá. Vou te. Caralho. Bem-vinda. Curte a live. Oh.
Cara, se hoje tiver rolê, eu vou dormir, velho. Ida. Como é que tá, man? Moleque, hoje vai ser um dos melhores banhos da minha vida, velho. Quero tomar um banho de água gelada, mano. Tipo, porra. Gostoso, velho. Porque tá quente. Quentíssimo. E pinguim, moleque. Como é que vai você, meu amigo? São Paulo tá quente? Caralho, que merda, moleque. Eu não acredito nisso, velho. Porra. Que deprimente. Dois em Campinas. Meu Deus, que vontade de chorar. Rio de Janeiro tá um inferno. Mas acho que Rio de Janeiro naturalmente é quente pra cacete, né? Ou não? Eu lembro a vez que eu fui, mano. Tava até fresquinho, mas acho que é porque ficava na frente do mar, tá ligado? Congregation não tá espetando. Cara, quando eu fui em março de 2020 participar de um campeonato de Yu-Gi-Oh, moleque. E o campeonato ia ser no hotel Windsor Bar Hotel, mano. Aí eu e meus amigos achamos que era uma ótima ideia alugar um B&B, uma casa de dois quartos, e ficar. Aí, moleque, tipo, sei lá, não sei como, mas tinha uma rua que tinha um monte de casa no meio de um monte de prédio. E, tipo assim, era a primeira casa da rua. E, velho, tipo, eu legit atravessava, tipo, uma rua, assim, tipo assim, atravessava uma pista, atravessava outra e tava na praia, mano. Aí, moleque, eu lembro uma noite, tipo assim. O que aconteceu? Como a gente, eu cheguei lá na sexta-feira, né? A gente, tipo, todo mundo chegou na sexta. Não, a gente chegou na quinta. Não. A gente chegou na quinta, fez o pré-registro do evento na sexta, pra jogar no sábado e no domingo. E voltar pra casa na segunda-feira. Eu acho que foi isso. O que aconteceu? Todo mundo fez o pré-registro no evento na sexta. Foi uma putaria louca. Que tava todo mundo de máscara. Tava todo mundo pré-Covid. Sexta-feira, 11 horas da noite. O maluco do Rio de Janeiro falou: não vai ter evento mais nenhum, não. O governador do Rio de Janeiro virou e falou: ó, vai ter porra nenhuma, não. Tá proibido ter evento. Aí cancelou o evento. Aí, moleque, todo mundo no sábado super triste. Porque, mano, porra, foi um investimento alto, né? Pra fazer o bagulho, pra jogar o bagulho. Passagem, Airbnb, transporte, piroca, tá ligado? Tipo, porra. E aí, moleque, todo mundo pegou a grana da. Mano, nossa, eu fui vender carta na sexta-feira, né, moleque? Eu saí da porra do hotel com mais de R$ 2.000 no bolso, mano. Aí o
Bom, enfim, aí eu cheguei lá, e aí no sábado o pessoal falou: mano, eu tô no Rio de Janeiro, na frente da praia, nem fudendo que eu vou. Nem fudendo que eu não vou aproveitar a praia, né, moleque? Aí, velho, deu, sei lá, 1 hora da tarde, a gente começou a encher a cara, moleque. Na praia, moleque, bebendo pra caralho, tá ligado? Meu brother tava puto, ele comprou uma garrafa de. Uma garrafa de. Sei lá do que era aquela merda, nem lembro mais, hein? Mas eu tomei quase tudo sozinho, velho. Tomei muito, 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 velho. Aí, tomei cerveja, aquele biscoito. Sempre esqueço o nome do biscoito, mas aquele biscoito famoso que vejo na praia, pô. Famoso, assim, fama, mas não uma fama muito boa, né? Sei lá, como é que é o nome? É um biscoito de polvilho, mas ele tem um nome. O nome da marca do biscoito de polvilho que vende na praia. Globo, exatamente. Globo. Porra, é esse daí, velho. E eu enchi a. Mano, comi muito. Mano, comi muito. Muitos pacotes de Globo, porra. Porque o maluco foi vender. Aí eu virei e falei: caraca, mano, esse biscoito tem. O nome tem fama. Aí todo mundo quis experimentar e todo mundo comprou essa porra, velho. Aí eu já tava, moleque, lotado de cerveja, lotado de. Sei lá, caralho de bebida. Moleque, comi Globo pra caralho. Quando a gente voltou pro Airbnb, moleque, eu sentei na cadeira, virei pro meu brother e falei pra ele. Olhei no olho dele e falei: moleque, tô passando mal. Não deu outra, né, moleque? Aí, mano, nesse dia eu fui dormir, sei lá, umas 5 horas da tarde. A gente acordou, tipo, 1 hora da manhã, 2 horas da madrugada. Aí eu virei pro meu brother e falei: mano, bora sair, aí bora. Aí na frente da praia tem, tipo, uns quiosquezinhos, né? Tipo, umas barracas. E aí, moleque, a gente começou a beber de novo, pô. Assim. You have acquired the soul of an. Cara, mas eu lembro, tipo assim. Coisas que você faz porque você tá maluco, né, moleque? Tinha. Nesse dia tinha umas meninas tirando foto na praia. Aí, moleque, aquela clássica posição: olha meu corte de cabelo, tá ligado? Aí, meu brother, que também tava maluco já, ele virou e falou: caralho, Rubens, bora tirar uma foto que nem as meninas? Aí eu virei e falei: eu tiro? Aí ele falou: não, você vai ser a modelo. Aí eu falei: bora. Aí eu fiz a mesma pose, moleque. Foi muito pica, mano. Deve ter gastado uma grana. Cara, eu nem lembro, velho. Mas eu lembro que tudo que eu gastei com o rolê, eu economizei com comida. Porque eu comi miojo acho que todos os dias, velho. Pô, mas é aquela também, né? Eu saí sexta-feira do evento com R$ 2.000 no bolso, né? Quanto desse dinheiro voltou pra minha carteira? Não sei. Yeah, Fujio. It's a message for you. I don't even remember what is the title, but I know there is Viva La France in it. 102 30 something. But guess fucking what? I can get a run to me or not. Viva La France, yeah, Fujio. I'm French now. Conheci minha esposa na Cantareira. Sei nem o que é, man. É um bairro e não é Cracuda. Bom, então já imagino que é um bairro meio pesado. É
É um point de Niterói para venda de produtos ilícitos. Yeah, it's the actually I will move to EMP's house. It's the closest point of France next to my house. So I guess I'll be EMP's brother. Share a room with EMP. Da UFF. Valeu, Vitor, bora lá, moleque. Festinha emo ontem, caralho. Aí sim, valor. Aí sim, valor, moleque. Muito valor, pô. Bar do Zé. Moleque, nome de bar é sempre divertido, né, velho? Uai, daí, pô? Tem ciúme de prima? Uai, então qual o problema deles postarem a foto, pô? Caralho, Daisy, que peido fedido, porra! Meu Deus, o que você almoçou? I've searched every. Oi! Ah, você respondeu, lógico que não, pro ciúme de prima ou pro pegou. Então você não pegou sua prima e você respondeu, lógico que não, caralho. Porra. Vou dizer que não é minha opinião. Vou dizer que é reflexo aí das opiniões de internet. Mas tem muita gente aí que não critica aí o afeto. Uma relação afetiva, entendeu? Com o primo. E eu devo dizer que eu não tenho primo pra poder opinar, né? É que bajede. O que vocês acham, moleque? Pô, primos e primas. É muito distante. Já tá no range. Muito longe. Muito perto. Primo é muito perto. Não, mas primo, então, mas negocinho, sei lá, eu não sei nem o que dizer, pô. Minha família é só eu, minha mãe e minha avó, não tem nem como. Eu vivenciar não tem nem como uma experiência dessa acontecer na minha vida, hipoteticamente, agora.
Cara, Bring Me the Horizon era bom os primeiros dois, três álbuns, moleque. Depois que ficou. Depois que o Oliver falou: "Não, minha garganta tá dodói." Aí fudeu, velho. Porra, moleque, hot take aqui, moleque, hot take aqui. Não gosto do MGK, moleque. Acho ele chato pra um caralho. Acho que ele, moleque, sei lá, ele é um showman da porra. Canta nada. Mas ele tem amizades muito boas, tá ligado? Que carregam ele nas costas, moleque. Tipo, muito easy, moleque. Muito easy. Caralho, moleque. Ai, Fabinho. Opinião cada um tem, né, moleque? Só que não quer dizer que é boa, né? Não. Ele não. Assim, ele tá surfando muito. Ele já surfou o hype da Megan Fox, né, moleque? Não, moleque. MGK, ele é famoso, moleque. Ele já. Uma das últimas músicas de muito sucesso dele, ele cantou com Kelly, pô. O que me deixa muito triste, porque a música é boa. Caralho, pô, que cheirinho, hein, velho. Não, mano, mas sei lá, tipo, eu conheço muita história de primo, tá ligado? Que casa, pô. Sei lá, primo até, eu acho que até que. É relativamente comum, tá ligado? Isso acontecer. Parou. Minha prima casou com o Victor e colocou o nome do de Victorino no filho. E o marido é a minha cara. Cê doido! Olha a mensagem subliminar aí do Victor, né, mano? Não, emo trap existe, pô. Existe. Ah, eu vi isso daí, mano. Pô, mó sad news, velho. É, Daisy, você tá peidando fedido. Acho melhor você dar licença mesmo. Mano, essa filha da puta acabou de acordar pra mijar. Ela vai mijar aqui em cima. Ela não vai descer pra mijar, velho. Cara, não, eu vou falar. Tipo assim, a fase atual. Tipo assim. Emo tá hypando de novo muito forte, moleque. O que eu fico muito feliz. Lógico, porque, né? Porra. Muito melhor do que qualquer outro gênero musical que existiu na vida, né, mano? Porra. Melhor fase musical que existe até hoje, velho. Agora. Não, tudo bem. Não. Todo Pokémon evolui, Fabinho. Não tem que ter medo de mudança, não, velho. Não, não acho que estraga não, pô. Eu até curto. Mosh pit. Deus te tenha.
Caralho, Daisy, você tá podre, mano. Mano, não sei o que seu cachorro comeu, velho. Mas tava morto há muito tempo, velho. Não matou? Acho que eu não peguei o counter dele nascendo. Tá certo, porra. Imagina apanhar e ficar quieto. É a mãozona pra frente e só vem. Apesar, Devilman, que mentalmente eu imagino que você tem, tipo, sei lá, 1,60m, então... Eu espero que você não tenha apanhado muito. Não, 1,70 já não é baixinho, não, velho. 1,70 é uma altura já... Ok, eu acho. Punce Dark? Que porra é essa, velho? Vou ter que pegar as flechas, né, velho? Aí, Pão, acharam tua alt, hein, velho? Ponce Dark aí, velho. Sabia, velho? RTSR? Poggers? Poggers? Falta pouco. Poggers. Segredo de estado, né, moleque? Mas o dia que aconteceu, eu te falo. É muito perigoso me jornar em seu script? Pô, depende, mano. Acho que se você for calejado, não. Esse foi só no finalzinho também. Mas ali ele saiu... Mas ali ele saiu de propósito. Yeah, let's fucking go, dude. Yeah, Rek, I think this is the second run that passed Mirror Knight today, dude. I wanna cry. Antiético? Não, Fabinho, tudo bem, cara. Minha boca é um túmulo. Se você diz não, quem sou eu pra dizer sim, né? Tem como fazer sub uma hora nessa que eu... Tem. Não, com certeza tem como fazer sub-hora. Com essa rota aqui é o problema. Agora vai vir um skip mais câncer da run. Então, tipo... Fica...
Sosseguem o cu ainda, porque ainda tem muito jogo. Ainda tem muito Dota pra rolar, velho. Carai, Fabinho, os caras já estão como? Oferecendo propina, né, moleque? Fabinho, o homem mais próximo de Deus. Fuck you. Let's fucking go! Let's fucking go! Let's fucking go, boys! Let's fucking go, bitch! Caralho, moleque. Dá nem pra conter o hype. Puta que pariu! Não, não gosto de textura do ovo na mão, velho. Não, eu não gosto da textura do ovo da mão. Não, mas agora já é. Agora já tá sabido a piada, tá ligado? Não adianta. Não tem. Eu não vejo problemas em repetir uma piada que já tá difundida aí. Exclamação ovo, né, moleque? Não. Nem na mão, nem em nenhum lugar. Cara, poderia ter sido muito pior se eu falasse gosto, né, moleque? Se hipoteticamente eu tivesse falado gosto ao invés de alguma coisa, moleque. Nossa, que merda que teria sido, hein? Mano, o que que Cyanide tá fazendo, velho? Isso, bebê. Chegou os VIP. Deus abençoe os VIPs, né, moleque? Falando em VIP, moleque, saiu o último episódio de Sono Bisquedol, né, velho? Brutíssimo episódio, porra. Já vi. Moleque, eu abri a live, aí eu lembrei. Eita porra, Bisquedol, né, moleque? Aí eu fechei a live e fui assistir, mano. Ai, ai. Mano, se esse desgraçado não me bater, eu vou ficar puto, velho. Parou, cara. Not the fastest, but it was okay. Was as fastest. That was the fastest shit ever. How doable?
not easy. You need to land every single skip first try. With this current, with my current run, I can only get a sub hour if I get the alchemist inside the building, and if I get the perfect Psycho Freya, and like land all the things and have good RNG in most of the fights. Fuck you. Não. Não tá quebrado. Acho que a sua rapieira tá quebrada. Porque a minha não tá quebrada. É, não, mas é, foi, não importa se ela tá quebrada naquele momento ou não. O que importa é que agora ela não tá quebrada. Restaurou como? Ué, no ferreiro, pô. É. Arrumaram um glitch do binóculo, sim. Desde a primeira versão do game, eu acho. Primeiro patch do jogo, no caso. Nota mental, 2R2 mata. Porra, essa é uma run que eu acertei todos os skips até agora, first try. Sem morrer, no caso. E vai legit pra menos 2 minutos com um gold se eu, matar Freya One Cycle. Um dano no SL1 compensa. Cara, eu não faço ideia, mas Raw compensa pra caralho. É, bom, obviamente tem o famoso falamos bosta. A run fica boa, né, velho? Foi só falar de prima. Filha da puta, quem foi que gurou essa merda? Nossa, iolei e pagou, viu? Iolei e paguei à vista. Tô recebendo, moleque. Foda-se. Foda-se. Obrigado pelo follow, seja bem-vindo, bem-vindo, aproveite a live. Cara, depois desse stream eu vou reativar os alertas, moleque. Não posso viver sem alertas de subs e bits, eu acho injusto. Mas o alerta de follow eu vou tirar, foda-se. BRCT, né, moleque? Brasileiros contra o tempo, pô. Bom, guys, eu vou começar a focar um pouco mais agora. Porque agora chegou a hora do Copium número 1. Tá jogando teclado? Não. Tô jogando híbrido, controle e... Sobreviveram quantos? Dois? Beleza, eu vou jogar um pouco safe isso aqui. Vem cá. Fala, Merlin.
Não, eu não comecei até hoje, velho. Onde é o alquimista? Onde é a equipe? Filho da puta. E aí, LD? Muito obrigado pelo gank, mano. Obrigado pelos follows, agradeço. Bem-vindo, LD. Agradeço pelo gank, meu querido. Ui! Sim, tô usando o alt pra dar lock. Ai, mano, eu vou jogar uns segundinhos fora, mas vou soltar essa porra. Mano, não! Caralho, que susto da porra. Eu acho que era insta-death ali. Pô, esse daqui. Essa run. Se essa run aqui for continuar desse jeito, assim, nesse skill. Isso! Abertura perfeita, moleque. Puta que pariu. Pera aí, preciso focar. One cycle, pause champ. Let's go! Porra, filha da puta, moleque. Caralho, let's fucking go, velho. Fudeu. Vou começar a ficar nervoso, moleque. Caralho, mas eu não salvei muito tempo, velho. Ah, não sei porque eu perdi esse tempo, velho. Acho que foi por causa dos caras na escada. Ah, era pra ter salvado muito tempo, velho. Não vou arriscar o alquimista, velho. Termina essa run e foda-se, velho. Thanks, Pigeon. Cara, essa run tá boa, velho. Mas assim, optimizado assim a ponto de precisar de muito grind é tipo sub-hora. Mas a run tá longe de ter terminado, moleque. Lembrando que a run termina com Sinner. E Sinner é difícil. Os dois skips. É, um, sei lá, astrólogo. Alquimista, pô. É o que solta Witching Urn, é o que tem um escudo e uma picareta. É o que fica enchendo o meu saco e não morre. Eu acho que, se eu não me engano, ele dropa alqui... não sei o que é o que. Alchemist alguma coisa. Por isso que. Testando prisão por 41. Nice. Você já sabe onde você tá. Qual parte da criação de personagens tem mais time save? Se é o Walk ou o menu. O Alquimista é o inimigo que vai aparecer aqui agora. Moleque, eu não vou fazer. Eu não vou. Eu só vou fazer dentro da construção se ele me seguir. Se ele não me seguir, eu vou fazer lá fora, foda-se. Vou ficar com um pouco de time loss, mas. Nada que a gente não possa negociar, não é mesmo? Aê, filho. Isso, vem pro pai. Tá vendo? Por que que você não tá vendo? Tá vendo? Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Pica, pica. Filho da puta, deu escudo, demorou. Backup. Ai, se ele desse a picareta. Ô, tô com a arma na mão errada. Mano, esse escudo é uma piroca, cara. Para com essa merda, lixo.
Picareta, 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 vem! Combado. Lixo. Fujo, is the shield parable? I don't think so, right? You can parry the shield attack? Fuck my life. Didn't know about it, man. Fuck my fucking life, dude. Not a perfect run anymore. Feels, man. Essa run tá muito boa, velho. O que eu quero daqui? Eu não preciso mais disso, não preciso mais disso. Yes, Pigeon. É pra você aproveitar Elden Ring, pô. E não voltar a jogar seu jogo antigo. Com esse tempo aí, era pra você estar fazendo 35, 34, 33, não era pra estar fazendo 40, não. Seu tempo de porta tá muito bom. Mas isso é normal, porque tem uma cutscene, né? A tela preta do Dark Souls 2 não é variável que nem as outras de outros jogos, não. Jones. Meu Deus do céu, por favor, não me bata, velho. Por favor, não me irrita, não me irrita, não me irrita, não me irrita. Let's go. Let's fucking go, boys. O que agora, Mifa? Level up. Nossa, tá na hora do RNG da Mifa, moleque. Nossa, esse RNG foi uma merda, eu vou ficar muito chateado, velho. Cara, tudo que eu quero nessa vida é aquela, sei lá, charge opening. Até a magia eu aceito, velho. Desde que ela não venha me li, pode vir o que ela quiser, velho. Don't be afraid. Kill them all.
Não, não. Nessa daqui não, nessa daqui é luta mesmo. Sorry, pseudo. I failed. Ooh, bitch! Nice, zero. É, guys, mas ainda não acabou, mano. Ainda não acabou. Ainda tem. Assim, esse split aqui eu não tenho medo. Eu tenho medo do split da Sinner. Quase que eu mandei. Abertura excelente. Ah, falou up de merda. Beleza. Sinner. Fucking lost sinner. Ai, moleque. Luca Tio, por favor. Não me fode. Não me fode, Luca Tio. Não me fode. Yo, bitch. Bora, puta! Não! Começou, moleque. Choke Fest 101. Bora, me bate rápido, vai. Vadia. Mano, eu tô apertando a porra do R1 e esse idiota comendo meu input, velho. Foda-se, eu vou curar, velho. Parou.
Ah, copium time. Please don't fucking die, dude. Okay. Yeah, my heart. Skip the bed. A luta, moleque, eu não quero zicar, tá ligado? Mas a luta é o menos pior do split, tipo. Giant Lord. Having bow. Oh, dude, imagine getting paper walled. In before paper wall. In before paper wall. In fucking before paper wall, dude. In fucking before paper wall. Greatest RNG ever. Not the best, not the worst as well. Sick bitch! I almost died to this fucker, dude. It was close. It was really close. Like, I saw both foot, and I was in front of him, and I was like, yeah. Okay, so he's moving the feet, so he's doing the front sweep. But then I saw the foot turning, so I was like, oh, no, this is the back swipe. Dude, I'm a bit nervous, Recknaps. Not gonna lie, dude. I have fucking mushs, man. I'm chugging a whole mushroom farm here. Fucking bitch. Sick, dude. Fuck off. Okay, peaching. I don't give a single shit, man. Dude. Okay, don't fucking shoot at least. Dude. What a filthy bitch.
course. This is smoke. Fuck me, man. Holy shit. Just oh, dude, that was fucking scary, man. Oh, dude. Yes, world record, baby. Not fucking sub 101, man, but holy shit. Oh, dude, let's go, boys! Fuck this route, fuck this game, fuck you, Mirror Knight, fuck you, RTSR setup. This route fucking sucks, dude. Vanilla fucking sucks. Scholar is the best version of this game. Nobody should play Vanilla. Fuck this game, dude. Caralho, mano. Caralho, eu biquei a parede, moleque. Vem cá, aparecer no WR. Vem cá. Once the fire is lit, souls will flourish anew, and all of this will play out again. Peidona. It is your choice to embrace or renounce this. Thank you so much, Rec. Yeah, holy shit, boys. That was a really good run. É, moleque. Peguei de volta que era meu, velho. Mas agora vem um problema, né? Fujo, by the way, are you doing 17k or Rotunda? Because I hope you don't, you know? I hope you don't. I don't want to run this category again, dude. Like, not now, not now. Assunto merda igual PB, moleque. Essa é a verdade suprema. Sempre foi e sempre será. Esse é o segredo de como ter PBs. Quer ter PBs na sua run? Fala um assunto bem merda, moleque. Bem merda. E vai rolar. É, moleque. Porra. No, Fujo, don't say that, dude. Don't say that, man. Don't say fucking that. PBzinho, WR, pô. WR aí, sofrido, moleque, depois de muito choro. Fujo, don't say that, dude. I'll try to, yeah, okay. I think that you watched the whole thing. Like, the early game, I think it was okay. Not the strongest, of course. But, like, I got a really okay-ish Drunglake plus Mirror Knight. I got a really good mana. Like, basically first try both Frog Skip. I got okay-ish Undead Crypt. Bad Menuing at Majula. Freya, you have a lot of time save if you get one Psycho. No, this is Nashka. Nashka was okay. Freya was not the best. I think that the dudes fucked me for the skip. Guardian Dragon, I didn't know about the shielding. Pathing was really good. Mipha was really good. Oink was really good. I think you can save some seconds here if you get a better RNG. Sinner, I missed the party walk once on Lucatiel, but I think that the rest was okay. Giant Lord, menuing because of pants and bow. If you have them prepared during the during scenery walk, I guess, or some stupid movement like that. And the fucking final fight was atrocious. É isso. Valeu, YouTube. Abraço. Então, pega.